Thank you.
Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui para o canal. E eu dei início ao vídeo ontem à noite, fazendo aqui a janta. Eu ia gravar a rotina da noite, só que não tinha tanto o que mostrar, né? Era só fazendo a janta. A gente jantou aí. Já encerrei por ali minha rotina da noite. Aí hoje vou dar continuação aqui com a rotina aqui do dia. Então já se inscreve aqui no canal, como foi inscrito. Deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês. E ativa o sininho de notificações para quando eu postar vídeo aqui. O YouTube notificar para vocês. Aí hoje eu vou fazer aqui uma banha de porco, que eu tô usando banha de porco aqui para fazer comida. E a minha acabou. Aí eu fui comprar massa para estar fazendo. Eu gosto de comprar para fazer aqui em casa, porque sai mais em conta. Aí deixa eu mostrar aqui para vocês. Vou fazer lá no fogão a lenha. A Amanda já acendeu lá o fogo para mim e ela tá dando uma organizada aqui na casa. Aí eu vou gravar um pouco do meu dia para vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Aí eu fui no supermercado, lá onde eu compro carne, fui comprar a gordura, né, para fazer a banha. Aí já cortei assim para tá fritando, que aí frita mais rápido. Aí deixa eu mostrar aqui para vocês, ó, o valor da banha de porco aqui pra gente comprar ela para fazer em casa. E sai bem em conta. Se for comprar ela já feita, aí sai bem mais cara, porque um pote com 500 gramas parece que tá saindo R$ 12 aqui. E eu comprei 1 quilo, aí passou de 1 quilo, porque o quilo tá R$ 5. E deu 1,3 kg, aí foi R$ 6,53. E aqui ela rende bastante. Quando eu terminar de fazer, eu vou mostrar aqui pra vocês o tanto que vai me render esse quilo de banha. Ela depois de frita e feita, né? Aí vou colocar na frigideira pra ir fritando aos poucos lá no fogão a lenha, que é melhor tu fazer lá do que aqui no fogo de gás. A Amanda acendeu aqui o fogão a lenha e já tá aqui pegadinho, ó. Agora eu já coloquei aqui a frigideira pra esquentar e é só colocar. Quando eu terminar aqui é que eu limpo isso aqui, porque suja demais. Mó da poeira, né? Aí aqui eu limpo, porque eu tô vexada, não deu tempo dela limpar agora. Aí eu vou só colocar aqui, ó. Aí vai mexendo de vez em quando e ela vai fritando aos poucos. Aí aqui já começou fritando e olha o tanto de gordura que já vai soltando aqui, tá vendo? Aqui eu não coloco sal, não coloco nada. Eu faço ela assim, bem natural mesmo. Então aqui já deu uma fritada aqui na gordura. Aí agora eu vou tirar aqui esse torresmo, vou colocando aqui nessa outra frigideira, que lá ainda solta um pouco de banha. Eu quero deixar ele bem sequinho, que eu guardo pra fazer assim uma farofa assim de cenoura, colocar um pouquinho, fica bom. Aí aqui também eu reaproveito. E aqui ficou pronta aqui a banha. Agora eu vou deixar aqui ela esfriar para poder tampar e colocar na geladeira. Aqui eu mantenho na geladeira porque aqui em casa tem muita formiga. Aí ela rendeu aqui desse tanto, deu mais de 1 litro. Aí deixar ela esfriar, não pode tampar ela assim quente, porque senão a tampa vai suar e vai derramar água aqui e vai estragar a banha. Aí aqui o torresmo eu dividi assim duas porções. Isso aqui eu só uso quando eu vou fazer assim um feijão com a farofa de cenoura. Coloca um pouquinho, fica uma delícia. Isso aqui eu vou tampar e eu coloco no freezer da geladeira, que também não tem sal, mas conserva bom. Aí depois, quando eu for usar, eu posso gravar um vídeo aqui mostrando pra vocês como é que eu reutilizo. Mas ó, fica bem sequinho. Ele fica, ó, bem crocante. Breath and I can't get it back. Might be time for me to
face the facts, the best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind. Stay by my side. Então, gente, eu tava fazendo aqui uma limpeza aqui na minha cozinha de fogão a lenha e dando uma organizada aqui nas minhas plantas. Tava tudo seca, tudo morrendo. Nunca mais eu tinha dado uma armadinha aqui. Aí arrumei. Essas aqui eu só aguei, mas depois tem que mexer com a terra delas que já tá muito apilada aí. Elas ficam assim, ó, tudo amarelando. Mas eu só aguei, não deu pra me mexer hoje, outro dia eu mexo. Essas aqui de baixo estão assim, estão muito feias, que é que tá muito seco, muito quente. E tem que estar aguando, né? Aí aqui eu mandei meu esposo improvisar aqui essa partilheira assim, porque aqui a gente não pode furar essa parede, ó, pra botar aqueles ganchos pra botar a tábua, porque essa parede aqui faz parte da casa do vizinho. Não é da gente. A gente usa ela aqui como a parede do quintal, mas sendo que é deles. Aqui a gente não pode furar nem bater prego, porque senão estraga a casa dele lá dentro, né? Até pode furar com a parafusadeira, mas também não sustenta parafuso, né? Que só no barro não tem reboco a parede. Aí, coloquemos assim, ó. Tem uma resta aqui do sol, mas dá pra você ver. Coloquei aqui o sarame mesmo, aí... Coloquei essa tábua aqui mesmo e ficou assim. Aí ficou legal, né? Ó, como tão feia. Mudei essa daqui para esse vaso, para ver se ela enche mais. Aqui esses dias, essas aqui estavam no chão, aí deu uma largata aqui. E começou a comer as folhas dessa. Aí começou a sair outras novas, aí eu deixei assim, ó, para arrumar. Mas ficou toda feinha. E essa daqui também, ó, tava tão linda. E a largata veio e comeu tudo. Aí, coloquei aqui pra cima pra ver se não come o resto. Aí, deixei aquele cacto ali. E aqui, limpei o fogão também. Deu uma limpada, né? Que tem que passar um... Ainda tava quente, aí eu não passei logo. Tem que passar uma banha ou um óleo nessa chapa pra tirar o ferrugem aqui. Mas já terminei aqui a limpeza e ficou assim.
Lavei aqui o chão. E tudo limpo aqui. E agora eu vou descansar um pouco. Mas vou encerrar esse vídeo aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve aqui no canal que for inscrito. Deixa o like para me incentivar a trazer mais vídeos assim para vocês. E deixa aqui abaixo nos comentários o que é que você achou do vídeo. Que eu vou amar saber. Tchau e até os próximos vídeos.